Gales não desenvolveu. Recuperação do time do Ituano. Joga Luciano. Faz o passe para dentro. Chega bem o Fernando Gabriel. Pé esquerdo pro Luciano. Tá na área. Fez a finta. Segurou. Balançou para a esquerda. Toca para quem vem de trás. É Marcinho Guerreiro. Pé direito. Cruzamento na área. Marcão de cabeça. O gramado é muito bacana. Tomara que o jogo seja muito bom. Ituano tem a posse de bola pela esquerda aqui com o Luciano. Tentou rodar. Falta. Falta em cima dele. Não concordou muito o Bruno Pérez. Você vê de novo com câmera de baixo. Ó. Tem uma chegada do pé esquerdo ali do Bruno Pérez. Guilherme Santos, pé esquerdo. Cruzamento do André com ele. Pra cima dele a marcação do Leandro Silva. E aí evita a saída aqui pela linha de lado, Luciano. Patrick. Luciano. Sai no meio de dois, no meio de três. Mostra a categoria, mostra a habilidade do Luciano. A esquerda recebe. Se manda Montijo por dentro da Neymar. Guilherme erra o passe. O sócio do Premier também ajuda o seu time de coração. Parte do valor da assinatura é...